a spell on you. Because I put a spell on you. Because you're mine. Vou estar aqui fazendo agora algumas posições de submission, né? Vou estar aqui com o lutador de MMA, o Lucas, né? Conhecido como Pirro, lutou agora recentemente agora em Salvador, né? Então eu vou estar fazendo algumas posições aqui de submission para vocês verem aí, pausar no dia a dia e alguma luta que vocês forem fazer. Então, o Pirro está aqui na minha guarda, o que é que eu vou fazer? Eu vou tentar empurrar ele, ó, esgrimar aqui o braço e jogar, em seguida vir aqui pegar a perna dele e puxar, ó. Fazendo aqui agora uma posição conhecida como relógio sem kimono, tá entendendo? Muito simples, né? De você aplicar quando o seu adversário estiver na posição de 4 apoio, certo? Valeu. Meu adversário está nessa posição, ó, de 4 apoio, eu estou dominando ele aqui. Em seguida eu vou entrar, ó, a mão cruzando aqui, ó, por baixo, fechando aqui a mão de amigo e apertar, ó. Certo? Fazendo uma posição aqui agora, onde eu vou tentar passar a guarda do meu oponente. Quando eu for passando a guarda, ele vai repor com a canela aqui no meu quadril. Então eu vou segurar o pé dele com a mão esquerda e finalizar com a chave de americana. Entendeu? Estou aqui, ó, meu adversário fazendo guarda aqui para mim, eu, ó, abri aqui, em seguida levantei minha perna. No que eu jogo aqui, ele botou o pé aqui. Então eu vou, ó, né? Vou estar fazendo aqui agora algumas defesas, né? Como você se defender de um triângulo, de uma omoplata, de um armlock, certo? Então vou estar fazendo isso aí agora. Ó, vou estar fazendo agora uma defesa do omoplata. Quando meu adversário dá o omoplata, essa defesa é muito usada sem kimono. Quando meu adversário dá o omoplata e trava em meu quadril, aonde eu não vou poder fazer o rolamento, entendeu? Então eu vou mostrar essa defesa para vocês. Aqui vacilei, ó, vacilei, ele deu uma omoplata, aí, vendo? O que é que acontece? Eu vou esticar essa perna, né, fazendo uma base aqui para que ele não suba. Em seguida eu vou jogar o meu joelho aqui direito embaixo do quadril dele, jogando ele para o outro lado, ó. Ó, joguei aqui, ó, não tem peso, entendeu? Estou fazendo agora uma saída do triângulo, muito boa para o MMA também. Quando meu adversário vai aplicar o golpe em mim, antes que ele feche totalmente o triângulo, eu vou fazer essa mão de força aqui, jogando meu cotovelo assim pro lado, em cima da coxa dele, evitando assim que ele conclua a intenção dele, a finalização dele, certo? Valeu. Ó, eu tô aqui, vacilei, ó. Ele chegou, botou o triângulo. Nisso que ele tá fechando, eu já fiz isso. Ó, já fiz isso aqui, ó. Segurei aqui, ó. Aqui é a defesa aqui, ó. Ele tá querendo fechar, ó. Mas tá ruim pra ele. Tô bloqueando aqui essa perna dele, ó, com essa mão de força aqui, ó. E matando essa outra perna aqui. Nisso eu levanto e quero pro meu quadril, ó. Ó, e aqui passa a guarda. Vou tá fazendo uma defesa aqui agora de uma chave de americana. O meu oponente vai aplicar essa chave de americana. E antes que ele encaixe essa chave totalmente, eu vou estar fazendo a defesa, trazendo a mão dele para cá, provocando uma mão de vaca nele, finalizando ele. Entendeu? Ele veio, ó. Fechei aqui, ó. Entendeu? Ele pegou aqui, ó. Eu já vou, ó, fazendo isso e cruzando aqui o braço dele aqui, ó. Fechando aqui a mão de vaca. Fazendo agora uma defesa tipo um mata-leão, uma defesa de armlock. O meu adversário vai puxar meu braço, em seguida eu vou fazer essa defesa aqui de mata-leão, subo junto com ele, faço a defesa e em seguida a passagem de guarda. Aí matou meu braço, ó, para defender, ó, certo? Ó, isso aqui, né? Aí ele vai sair, ó, com a armlock. Eu vou girar assim, defender aqui, ó. Defendi, ó, tô defendendo. Aqui eu vou botar uma base aqui, ó, puxar, ó, meu braço em seguida, ó, jogar para lá a perna dele e passar a guarda.
né? os vídeos de hoje. Deixa o like aí, se inscreva no canal e breve terá mais. Ouça.